Eletrônico. Passamos ao registro dos votos dos vereadores que acompanham remotamente a sessão. Como vota, vereador Xuxa? Voto sim, senhor presidente. Vota sim. De vereadora Denise Pessoa? Voto sim. Vota sim, vereadora Gladys? Voto sim. Sim, vereador Lucas? Vereador Cadore? Voto sim. Vota sim, vereador Rafael Bueno? Voto sim, presidente. Vota sim, sim, vereador Ricardo Daneluz? Sim. Sim, vereador Scalto? Minha internet está ruim aqui, presidente. Voto sim, senhor presidente. Sim, vereador Petrini? Sim, presidente. Sim. Última chamada, vereadora Estela Balardim. Vereadora Estela, ausente dessa votação. Vereador Lucas Carinhato. Vereador Lucas, ausente, encerrado o registro dos votos, encerrada a votação.